Vamos brincar! Bebê! Que tal a gente fazer um passeio na floresta? Olha, bebê! Que floresta grande! Olha! Olha! Uau! Olha lá, bebê! Um tucano! Nossa, ele é tão fofinho que dá vontade de levar pra casa. Mas a gente não pode levar pra casa, porque os animais são mais felizes na natureza. Yeah! Vamos, bebê, continuar o nosso passeio. Tá muito divertido. Bebê, olha que legal! Tá cheio de zebra aqui! Olha! Bebê! Você tá vendo, bebê, como tá cheio de animais aqui? Ai, tá muito legal! Você tá vendo, bebê? Olha quanta zebra! Cadê o bebê? Bebê, volta aqui! Peguei o bebê! Bebê, você não pode fugir de mim! Cuidado, a gente tá na floresta e aqui tem muitos animais! Bebê, olha lá, o macaquinho! Ah, ele é tão fofinho! Vamos continuar nosso passeio que tá muito legal! Oh, não! No que a gente bateu? É o boi da cara preta, bebê! Rápido, bebê! A gente precisa se esconder em algum lugar. Vamos se esconder atrás daquele poste. O boi da cara preta tá vindo. Eu acho melhor a gente ir pra casa, bebê, antes que aquele boi volte! Ufa! Bebê! Ainda bem que a gente conseguiu chegar em casa a tempo e a salvo. Aquele boi da cara preta dá muito medo. Tchau, galerinha! Dá tchau pra galerinha. Tchau! Deixa muito like, não se esqueça de se inscrever no canal, hein?